back to the pile by the hour of the wolf in the midnight drill. There's no reason to hurry, just start that brand new story. Saturday lights, we're head over heels in love. Aí, não é montagem, ó, hein? Aí, Léo, ó. Isso aqui chique, é chique, hein, rapaz? Isso aqui é homenagem ao Elias, da casa do pescador lá de Vazante. Potência. É a loja em Vazante e Paracatu, né? Aí, ó. Quiser pegar um surubinzinho aí na hora, só vim aí, tá? Vai fazer uma filmagem. Foi lá na loja do Elias lá, tá, comprou os anzol lá pequeno, veio aqui, pegou os pial, pindou, pegou o surubim. Aí, ó. Bonito mesmo. Ó. Bom, né, cara? Quem sou? Nossa, que é isso? A boca é isso? Aqui também é meio virar pra pegar peixe.